O rei também, eita, nós. Agora sim os vídeos vai ficar bacana. Pessoal, vai. Oh, gente, meus amores, olha só quem voltou a gravar os vídeos. Gente, eu quero pedir desculpa, certo? Pela demora em voltar a gravar os vídeos. Eu tive uma mudança muito repentina no meu cotidiano. Quando eu comecei a fazer os vídeos, quando eu criei o canal, quando foi no começo, eu tava desempregada, então eu tinha todo o tempo pra produzir conteúdos e pra postar vídeos. Só que depois eu comecei a trabalhar, aí ficou mais difícil de postar os vídeos aqui no canal. Então eu tive que primeiro adaptar a minha rotina e também a questão dos horários. À noite não fica como se eu só tinha horário livre à noite e no final de semana. Eu falei sobre esse assunto lá no meu Instagram, que não me segue lá. Todo mundo volta, hein? Vou deixar o arroba aqui marcado embaixo na descrição desse vídeo. E assim, então à noite a imagem não fica tão bacana. Graças à minha ring light que eu consegui lá no onde eu trabalho. Eu trabalho numa loja. Da loja Lúcia Presentes, quem morar aqui na região do Ipiranga, na rua Silva Bueno 2245, vão lá conferir que lá tem bastante coisa legal. É uma loja bem diversificada e tem, assim, é dividido de maquiagem, acrílico, pra casa, de decoração, tem bolsas, até roupas e tal. E esses produtos eletrônicos também. Então eu consegui lá, né, a minha ring light pelo precinho, ó, bacana. Então confere lá no Instagram, vou deixar também marcado aqui no vídeo o Instagram da loja para vocês conferirem os precinhos, só joinha. Então eu consegui, né? A imagem agora vai ficar bem melhor. Eu vou conseguir tirar meus vídeos no horário da noite, que é o único horário que eu tenho livre. Espero muito que vocês gostem do vídeo. Inscrito aqui no canal, já se inscreve no canal, certo? E deixe o seu joinha. E eu espero muito que vocês gostem do vídeo de hoje, que eu preparei com muito carinho para vocês. E é uma maquiagem hoje que eu vou fazer em homenagem ao LGBTQ+. E quero também homenagear também, vai pro meu irmão, Ivonildo. E também, que eu me inspiro muito nas makes dele, que é o Valberto Barbosa. Amo de paixão as maquiagens dele. Então, simbora pro vídeo. E eu escolhi essa paleta da Jasmine, esse kit. Amo essas paletinhas. E eu começo no cantinho do olho com o vermelho, e fazer a bandeira, as cores da bandeira deles. Depois vou pro laranjinha, depois o amarelo, fazendo tipo as listrinhas. Depois o verde. Depois o azul, vice. E por fim o roxinho. E vai ficar assim. E agora eu vou pro delineado, fazer um delineado babado, que eu adoro. Adoro um delineado bem chamativo. E vou colocar um grit por cima desse delineado e espuma abaixo da linha lacrimal para ficar aquele olho bem dramático. Pronto, está aí. Agora eu vou colocar aquele cílios pá. Cheguei, querida. E agora eu vou fazer aquele reboco e vou colocar esse adesivo que eu também consegui lá na Lúcia Presente. Fazer uma choker. Tá aí o resultado da make. Meus amores, eu espero muito que vocês tenham gostado do vídeo.
Não se esquece de se inscrever no canal, que ainda não é inscrito. E muito, muito, muito obrigada por terem assistido até aqui, certo? E eu quero agradecer muito de coração pelo incentivo, pelo apoio de toda a equipe, Edilene, Vitor, toda a equipe, Lúcia presente, pelo incentivo do canal. Muito, muito obrigada por assistir, por terem assistido até aqui.